Natalino. Hello. When people see me, oh my gosh. Javine shot. Thank you.
Agora é só jogar por fã, deixa me ver que eu já tenho direito. Oh man, é só não tá nem. É, é só sendo na casinha. Aí preciso para um soundtrack, ok? O que é que eu vou por aqui? Não, Pacífico não.